A Vickers, fundada em 1911, era uma das maiores e mais bem conceituadas fabricantes de aviões ingleses. Durante a Segunda Guerra Mundial, produziu bombardeiros Lancaster e Halifax, adaptando-os para uso civil no pós-guerra no modelo Viking. Para modernizar suas aeronaves, trabalhou no modelo Viscount, lançado comercialmente em 1948. Providos de um motor turbo-hélice Dart da Rolls-Royce e painéis que se abriam, expondo o motor por inteiro, facilitando assim a inspeção e manutenção. Com quase 25 metros de comprimento e mais 8 metros de altura, tinha grandes janelas ovais ao lado das poltronas. Tinha velocidade de cruzeiro de 507 km por hora, com acomodação para 3 tripulantes e 44 passageiros. Os primeiros modelos Viscount chegaram ao Brasil no final dos anos 1950, sendo inclusive o modelo 701 usado como um avião presidencial na época de Juscelino Kubitschek. O Papa Sierra Romeo Oscar foi inicialmente entregue à British European Airways em 1955 e vendido à VASP em 1962. Permaneceu na VASP por quase 6 anos e foi desativado em 1969, com quase 25 mil horas de voo. Foi doado ao Museu Eduardo Matarazzo em 1973.